Bora. Saiu. Tá bem. Eu errei. Acho que essa aqui secou um pouco, hein?
Tá molhado isso aí, Marcelo? Não, meu medo não sei. Quer dar aqui pro outro no chão pra você tá? Quer dar a bolinha pra bater no chão? Então. É outro modelo aqui, o cabelo todo. Boa bola. Jogão, hein? Vamos, hein, mano? Vai tomar água? Não levanta. Valeu.
Sai, né? Trinca. Eu perdi a conta. Ah, ó. Tá. Então, trinca aqui. Vamos falando, tá? Vem. Obrigado, mano. Aí, força na perna. Estamos aqui todo dia, tipo,